E aí galera, beleza? O vídeo hoje aqui é como fazer o hard reset no seu Samsung S20 FE. Esqueceu sua senha de bloqueio de tela, certo? Não sabe como resolver? Você vai fazer o seguinte: como o Android novo não deixa reiniciar nos botões, certo? Sem precisar de um notebook ou um PC, você vai fazer o seguinte: pegar uma caixinha. Pode ser qualquer caixinha, importante ela ter essa entradazinha de pendrive. Coloca na entrada de pendrive o seu cabo do carregador. Coloca no seu aparelho. A caixinha vai servir de notebook ou PC. Agora sim você consegue fazer o hard reset. Segurou aqui os dois. Por que que eu não falo? Ah, então é só desligar. Não, porque se você for tentar desligar, como você não sabe a senha, ó, vai ficar bloqueado aqui. Então você segura os dois, aguarda reiniciar e troca o botão de volume menos pelo volume mais, ó. Reiniciou, trocou. E agora soltou aqui o botão de liga e desliga. Certo? A caixinha. Certo, a caixinha que você conectou ao cabo USB faz o papel de notebook ou computador, porque precisa desse cabo como um terceiro botão para poder fazer o hard reset. Nessa tela aqui você vem no botão de volume menos, aqui ó, clica no botão power, vem yes, botão power. Você navega sempre pelos esses botões aqui. Agora você vem em with data, aqui ó, with data reset, botão power, mais um aqui, volume menos, botão power, que vai fazer o hard reset, ó. Feito isso, reboot sistema. Agora você clica no botão liga e desliga. Só aguardar, o aparelho já está formatado. Só que ele vai voltar bloqueado na conta Google. Se você souber a sua conta, você coloca e entra normal. Caso você não saiba da sua conta, você vai ter que acompanhar o próximo vídeo como remover essa conta. Demora em torno de uns 15 minutos, certo? Esse vídeo aqui foi só para vocês saber como fazer o hard reset usando uma caixinha de som. Certo? Aqui já está informando que foi feito a formatação no aparelho, então precisa você botar a sua conta. Se quiser colocar o Wi-Fi, coloca a sua conta. Certo? Se você não souber mais da sua conta, aí você acompanha o próximo vídeo. Eu vou fazer o desbloqueio dessa conta aqui. Beleza? Deixa o like e se inscreve. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!